Mas o que mais me intrigou dessa minha mala feita pelo Vinícius é que o Vinícius, ele não sabia que calcinha minha levar, óbvio. Então ele levou todas as minhas calcinhas. Toda mulher tem, sabe aquelas calcinhas horrorosas que você só usa quando você tá gripada, desgraçada em casa? Que parece uns lençol de elástico, assim. Levou as calcinhas que eu uso normalmente e usou aquelas calcinhas de dar. Toda mulher tem calcinha de dar. Aquela calcinha que é um fio dental tão enfiado na tua bunda que quem consegue desatolar é o próximo Rei Arthur. O Vinícius levou um body que eu tenho de renda. Eu paguei caríssimo nessa lingerie. Eu nunca usei. Eu não sei o que eu tô esperando pra usar. Não sei se eu tô esperando uma rola 28 com neon que faça muau, muau. Não sei se eu tô esperando Caio Castro. Eu não sei. Só sei que Vinícius levou pro Uruguai. Eu falei, Vinícius, você confia muito. Você é muito otimista.